tudo bem com vocês? Adriano Marinho, do canal Natureza ao Meu Redor. Para você que está nos assistindo, bom dia, boa tarde e boa noite, né? Conforme o horário que você estiver vendo esse vídeo. Hoje, sabadão, e a gente veio aqui, né, na nossa represa aqui da Comunidade Terapêutica Jovem de Valor, pegar o nosso almoço. Vamos ver aqui como é que tá os peixinhos que a gente colocou aqui algum tempo atrás. E primeira pesca que a gente vai estar fazendo aqui desses peixes esse ano, pra gente ver como é que tá o tamanho também, né? Aproveitar para fazer uma biometria superficial, né? E daqui a pouquinho, não for no vídeo não, no final do vídeo eu vou estar mostrando para vocês, dando a orientação de onde que é que você vai comprar um peixe com qualidade, com crescimento tão bom assim. Os peixes aqui, eles estão chegando a 6 meses de idade, estão completando 6 meses de idade. Você vai ver, a gente vai ver aqui hoje o tamanho que estão esses peixes. Então fica conosco aí, eu vou estar hoje mais de cameraman, que vai estar pescando ali o meu tio, né? Tá ali meu tio, tá ali a Gleice, e eles estão se organizando aí, né? Então tem aí no canal o dia que a gente botou esses peixes aqui dentro, tem tudo isso, tem registrado, pessoal. Então tá aí, vamos ver o que, que vai dar. Daqui a pouco a gente vai estar filmando aí essa equipe ali que tá se preparando. A equipe aí se preparando. A Kiara já tá aqui a todo vapor comendo capim. E vamos que vamos. O canal Natureza, ele usa a natureza a seu favor, entendeu? E o que nós tem disso, que é o quê? Mexerica. Rapaz, botando mexerica, gente. Vamos ver se vai dar certo essa... Eu acredito que vai dar certo, porque tem peixe demais aqui, meu Deus do céu. Olha lá, Gleice. Mexerica, galera. A melhor isca... Parar aqui a isca dela aqui, pessoal. Ó, joga devagar, vamos de novo. Bota outro. Já viu que essa pescadora aqui é experiente, né? Calma. Ela tá culpando a mexerica. De novo. Meu Deus do céu. Tudo isso vai pro YouTube. Tá lascada. Aí. Meu Deus do céu. Ela não tá conseguindo jogar um anzol nem dentro d'água. Aí tava aqui, né, gente? É, porque aqui eu vou fortalecer o canal. Eu tô achando que vai dar muita visualização mesmo. Ah, não, gente. Se ela acertar essa lançamento de linha aí dentro, já merece a sua inscrição, se você não é inscrito. Olha o outro aqui. Olha o mestre aqui se preparando aqui, ó. Agora eu pode. Pode, não pode. Aqui é o pescador. Hoje eu tô achando que se eu não largar esse celular pra ir pescar, galera, nós não vamos almoçar peixe hoje, não. Calma. Vamos que vamos, vamos que vamos. Olha, aqui, aqui deu certo, na mexerica. Na mexerica. Olha lá, calma, cansa a bicha, cansa a bicha. Olha, a gente já vê a primeira aqui, ó, já vê a primeira. Oa, meu Deus. Oa. Meu Deus do céu, o que, que é isso? É um boi. Ó, para de teimosia, garotinha. Venha, venha pra mamãe. Nossa senhora. Pensa na... Olha lá. Calma, moço, cansa o peixe. Boa. Olha aqui pra cama, deixa eu olhar pra cara. Não, olha pra cá, deixa eu ver se isso é verdade. Olha lá, meu amigo, olha. Aqui, gente, o primeiro peixinho aqui. Ó, ó. Ó. Upa, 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 upa. Olha o primeiro, olha o primeiro. Almoço garantido. Mexerica em cima. Pescando com mexerica, pessoal. Nossa senhora, olha. Tá aí, gente, ó. Tá aí mais uma vez o contato do nosso amigo Wesley. Deixa o seu joinha. Olha pra câmera aqui pra tu sair na foto também, inglês. Aê, vamos que vamos. Olha isso, olha que coisa linda. Olha aí, pessoal. Nossa. Olha aí, pessoal. Lembrando que quando a gente terminar aqui, pegar o nosso almoço, eu vou revelar para vocês aonde vocês vão conseguir alevinos de peixe com uma qualidade tão boa como essa. Aí, meu amor. Olha lá. Mostra aqui pros amores inscritos aqui também. Olha aí, pessoal. Só de primeira, viu? E vamos que vamos, a gente vai revelar onde você consegue alevino desses peixes no finalzinho do vídeo. Fique conosco até o final, valeu, galera? Vamos lá. Gente, vamos aqui fazer um pensamento positivo aqui por essa pescadora aqui. Muita fé agora, eu quero todo mundo aí, ó. Venha. Dá um joinha aí, dá tempo. Enquanto ela pega esse peixe, dá tempo de você dar um joinha, se você ainda não deu. Meu Deus. Jesus. Uma hora depois. Porque a gente deve falar assim, uma hora depois. Opa! Vem por fora pra dentro d'água. Agora vai. Nossa senhora, calma aí. Isso aqui não foi um peixe, isso aqui foi um avião. Aviego. Tu vai cair dentro d'água. Quase corta minha mão, ó. Essas bichas aqui é violenta, hein, filho? Olha aí. Se você não souber manejar. Ó, vocês vão pisar tudo na minha linha aí. Pescador tem dessas coisas. Olha que coisa linda.
Não, aquela ainda era maior da outra. Mas essa é terrível. Não pode dizer que não. Vem pra fora. Leva logo o saco. Tira pra fora. Traz, traz aqui que eu quero mostrar aqui, já passar o contato aqui. Tira pra fora. Tira pra fora. Isso, leva pro seco. Nossa, essa aí é muito grande. Olha aí. Oh. Não é o peixe que é grande, não, que a mão dela é pequena. Ó. Oh. Mas é um peixão, um peixão. Caraca. Peixão. Bonito demais. Aí, ó, o tamanho do moleque. Então, pessoal, vou deixar aqui, ó, bem aí embaixo, debaixo aqui, ó. Segurando o peixe, tá aí o contato do nosso amigo Ezra aqui para Paraíso Região, aqui todo o Vale do Araguaia. Você quer adquirir alevinos de qualidade, tá aí o contato do nosso amigo Ezra. É só ligar que ele te acompanha do início ao fim, te dá todas as dicas. Então, Ezra, valeu aí. Forte abraço, tá aí o contato do nosso amigo para você que quer adquirir alevinos de qualidade. Então, pessoal, tá aqui o resultado, ó. O resultado da nossa pega do almoço, né? Foi assim meio rápido, tá aí, ó. Tudo ainda tá vivo aqui, só para mostrar para vocês. E tá aí deixando, lembrando que o contato para pegar, comprar alevinos de qualidade tá aí embaixo do vídeo aí, ó, com o nosso amigo Ezra. E a gente vai dividir esse vídeo na segunda parte, que vai ser daqui a pouco, a gente com ele na brasa. A gente vai fazer frito e vai fazer assado, tá, pessoal? Mas aí, ó, um pulou ali, ó, outro pulando. Mas aí fica a parte 2 daqui a pouco, logo na sequência desse vídeo. E estamos aí agradecendo aqui, né, o nosso pegador de peixe. A quase pegadora aqui, olha pra cá. A cara dela pegou nada. Lembrando que a isca foi mexerica e salsicha. Forte abraço de Adriano Marinho, do canal Natureza ao Meu Redor. E acompanhe o outro vídeo logo, logo, parte 2. Que é nós assando e, ó, fazendo a melhor parte de todas, que é comendo, galera. Fui!